Fala galera, vamos começando mais um vídeo aqui na Elder Dragon. Eu sou o Davi e você está assistindo mais um vídeo de Standard Magic. Dessa vez a gente vai fazer um deck que a gente vai tentar lidar com esse metagame doente do Standard. E tem principalmente um excesso de verde, mas o principal problema é talvez a jogada turno 2 oco. Aliás, que esse oco desgracento não só infestou o Modern agora, como também no Pioneer, no Challenger que teve no final de semana, também várias listas com ele, né? Esse é bom assim, em tese, por exemplo, que eu vi no Pioneer, tem respostas para lidar, mas os próprios decks que usam Oco estão usando resposta contra o Oco também, né? Que é o caso da Abrupt Decay. Tem lista com até a lista que ganhou levou 4 Abrupt Decay de main, para você ver como é que tá a coisa, né? Muito PW de 3 manas. E isso tem sido problemático. Essa mania que o RD tem feito de muito PW de 3 mana tá enchendo o saco da gente, né? E bem, antes da gente falar do nosso assunto principal, vamos falar do nosso site, vamos à magia. Entra aí no www.elderdragonbrasil.com.br e olha, promoção, essa promoção é o seguinte, bem simples para vocês. Deixa eu mostrar aqui, ó. Tá olhando aqui, ó. Esses aqui são os broches. Eu tenho dos Guild Kits. Dos primeiros 5, eu não tenho dos de Lealdade, mas eu tenho dos Guild Kits das guildas de Ravnica, que são 5 Guild Kits. Esses broches, eles têm vendido na faixa de 10, 15 reais. Só que eu tô com uma promoção bem legal, que é o seguinte. Se você fizer a compra lá no nosso site, de 100 reais ou mais, a gente está mandando para você de graça um broche desse. Então, para cada 100 reais de compra, a gente te manda um broche desse de brinde. Só que é o seguinte, estoque é limitado, né? Mas aproveita que se você estiver fazendo pagamento de compra, e faz compra nova, a partir de qualquer compra feita hoje, que seja 100 reais ou mais, a gente está mandando broche para vocês. Beleza? Aí, se qualquer coisa, se você quiser um específico, só mandar mensagem. Pô, Davi, eu quero da guilda tal. Lembra que eu só tenho os de guilda de Ravnica. Ou seja, não adianta me pedir os de lealdade, porque eu não vou ter. Não vou ter o Gru, não vou ter o Simic, não vou ter lá o... Como é que é o nome lá? O Orzhov, enfim, tem os 5 primeiros. Tá, beleza? Então, vou começar a falar do nosso assunto de hoje. Sem muitas delongas, eu dei uma estudada em uma possibilidade de como a gente fazer um deck preparado para esse metagame. Ou seja, praticamente um anti-deck, só que, claro... Não adianta você encher o deck de hate e aí você perder às vezes para os outros decks que estão vamos dizer assim, preparados para tentar também bater esses decks de Oco, esses decks que levam Wicked Oath, enfim, Nissa, o cacete é 4, né? A ideia foi o seguinte, primeiro, a gente teve final de semana, teve o Standard só no Classic, né, na Star City Open, que foi em Atlanta. O principal torneio foi Modern, e aí a gente viu aquela desgraceira de Oco para tudo quanto é lado. E no Standard não foi diferente. Só que assim, no Standard emplacou 2 Rakdos, um top 8 e um top 16. Fui olhar as listas, algumas já tinham aquelas ideias que eu tinha, mas fizeram uma mistureba. Tinha um deck lá que eu acho que até daquele deck que tá errado, porque tá contando com 30 e cacetada terrenos, eu acredito que tem 10 montanhas a menos do que é para estar ali. Mas ainda assim, achei listas assim, muito... truncadas, e aí o pessoal às vezes quer bater em cima da tecla de determinadas cartas, que aí a gente está num metagame que acaba não sendo muito viável. Então, por exemplo, uma carta que eu gosto muito, que eu vou falar para vocês, que é aquele demonão mítico que fica aqui, você pode conseguir baixar ele no espetáculo por 3 manas, né? É Spawn of Mayhem. Esse cara ele custa 4 manas, mas você consegue fazer ele 3, por 3 manas se no espetáculo ele é 4-4 voar, atropelar, e se o cara tiver 10 de vida ou menos, ele vai crescendo, né? Ele fica dando um pin toda a upkeep. O problema é o seguinte, cara, é por ser 3, mesmo sendo 3 manas, o formato em que muito deck, os decks que você vai enfrentar vai ter 4 oco no main deck, e que vai normalmente te responder no pior das hipóteses no terceiro turno, e aí você vai ficar com um veadinho, em vez de você ter o demonão, não vale a pena. Acaba sendo uma carta muito lenta. Se é para botar pressão, ou como eu vejo muitos decks usando, usa o Rotting lá, o Regisar, que é 7/6. E mais do que isso, tá? Não adianta, tá, montar uma lista com main deck sem estar preparado para enfrentar decks com oco, com essas bichos
tipo o gansinho, né, que faz a comida e faz mana, né, porque ele justamente vai permitir o Oco no turno 2, que é a jogada mais desgraçada desse metagame. E aí então eu fui procurar estudar outras fontes além dessas listas meio tronchas que a gente viu no Star City Games, que no caso era apenas no Classic. E aí eu lembrei daquela lista que ficou no top 8 lá do Mythic Championship 5, a lista do Ken Yukuhiro. Vocês estão vendo essa lista aí? Ele é um tricolor na realidade. A única coisa que eu... Mas assim, justificável no caso da lista dele, usar 24 lentes, porque o cara usa 3 cores. Enfim, acaba sendo um pouco mais complicado mesmo, né? Só que o grande problema que eu reparei na lista dele, quando eu tava assistindo o Mythic Championship, é que ele fluda pra caramba e o deck dele não é pesado, cara. É um deck... Você pode ver aí que a própria Embercleave, que entre aspas custa 6 mana, não custa 6, porque ele vai baixar sempre por menos. E o cara usa 4 manas. É claro que ele usa muito Lance também, porque ele usa o Steel Claw Lance, né? Só que aí, gente, aí vocês viram essa lista, eu pensei numa lista mais voltada contra o meta mesmo, só que mantivesse essa ideia dos cavaleiros. E uma coisa problemática também na lista do Ken Yukuhiro, fazendo os testes nela, é que, por exemplo, a forma dele ganhar card advantage, né, além de usar, obviamente, cartas com aventura, seria através do Acclaimed Contender, que obriga praticamente ele a usar a terceira cor, né? Basicamente, ele está usando terceira cor branco só por causa do Spire Veteran e por conta do Acclaimed Contender, né? Para não termos essa, vamos dizer assim, essa dificuldade da terceira cor, né? Volta para mim aqui. Para você não ter que usar a terceira cor, qual é a boa? Eu tirei essa terceira cor, pensei na ideia Rakdos e deixei o deck mais alinhado. E a lista é essa aí que vocês vão ver agora. Olha só que bacana. Vocês estão olhando o seguinte, tá? Tem 28 criaturas também. Só que esse deck leva bem mais mágicas do que a lista do... Não bem mais, né? Leva 2 mágicas a mais do que a lista do japonês. O que acontece aí? Eu estou usando já 2 Angraf Rampage de main. Estou usando também 4 choques. Porque olha só, não tem jeito. Você precisa tirar o ganso se o cara vier logo de cara com ele. E outra coisa, por que não desfigure? Porque se você, às vezes, está precisando daquele dano final, o choque tem essa possibilidade. Você dá o choque na cara, às vezes, para matar até um planeswalker, aquela coisa toda. E aí, em Embercleave, eu só botei 3, tá? Porque com ela ser lendária, então, às vezes, eu particularmente senti esse problema. Você acaba muligando, porque às vezes vem um monte de Embercleave e você só quer uma, né? E o Tibalt Haki Instigator é um teste. Eu botei 1 de main e 1 no side. Isso aí é o seguinte, cara, ele não deixa o oponente ganhar vida. Isso é muito bom contra esses decks aí que usa, obviamente, o negócio de comida. Embora, na real, o problema não é o teu oponente ganhar vida. O problema mesmo é o jogo ficar se arrastando por culpa do Oco e da Nissa, tá? Mas o Tibalt, vamos dizer assim, ele, enquanto o jogo tá, os Planeswalkers vão tentar arrastar a partida, né? Você, pelo menos, se tiver um Tibalt na mesa e o cara não fizer uma quest bicha, tem como você dar uma enrolada, né? Aí, obviamente, você pega a lista, não tem tanta diferença assim para do japonês, mas tem, como vocês veem, tem o Murderous Rider. Só que a diferença chave, e eu acho que aí a grande vantagem de não estar usando o branco e sim o preto e vermelho, é estar usando a Stormfist Crusader. Cara, essa carta... Tá na hora dela brilhar. Ela levou na lista do Rakdos, dos Rakdos lá no Star City Classic. Mas, cara, essa carta, ela tapa o buraco justamente do deck, tanto do japonês, né, quanto outras listas. Porque ela compra a carta, ela, outra coisa, ela mantém a vida do teu oponente em xeque, porque ela tá sempre dando a cepim, né? Fora que, obviamente, esse deck aí, ele não tá muito se aproveitando do espetáculo, mas não importa, tipo, você já está tirando vida, e ela ainda tem um detalhe, ela tem menace, que torna ela difícil de ser bloqueada. Então, assim, é uma forma de você manter fluxo de carta na sua mão, e ao mesmo tempo, né, você conseguir, e fora que ela é cavaleira também, né, é a forma, então,
Como você vê, ela é cavaleira que tem sinergia, ela te dá draw. O seu oponente compra também? Compra, mas a questão é que você vai ter como usar o recurso mais rápido que vai estar no seu turno. E o seu deck, as cartas em geral são rápidas. Os decks, por exemplo, Sultai, ou as variantes todas desses decks UG, eles, embora ele. O que, que ele tem de rápido? Só os bichinhos para gerar mana. Ele é um ramp, né? O resto, as cartas não são tão leves assim. Entendeu? E ele não vai poder ficar botando dois, três loucos na mesa, né? Ele vai ter que uma hora, tipo, se tiver com um na mesa, ele vai ter que segurar outra na mão. Só que aí, no game 1, não tem jeito, né? Você vai ter que se virar em tentar tirar a vida dele rápido. Por isso que vale a pena você usar uma criatura que vai drenando a vida do seu oponente, vai te dando mais recurso para você acabar logo com a partida, e é difícil ser bloqueada. Jogou a Imbercleave nela, ela tá batendo 6. Se você virar ainda com o Fervent Champion, ela ainda ganha o pump do Fervent Champion. Então tem que se ligar nisso, né? E aí, pós-side, gente, não tem jeito, né? Eu só não uso Noxious Grasp ainda no main, por conta, como eu falei pra vocês, que pode acontecer de você pegar, por exemplo, um Mirror. Porque o Rakdos vai jogar no meta. Então Noxious Grasp é a carta inútil contra o Rakdos, né? Dures, cara, mesma coisa que quem você vai enfrentar os Sultai, você vai usar Duras, porque aí você vai querer tirar os Planeswalkers, a Nissa, ou o Quest Beast, tudo da mão dele antes de ter que resolver o problema. Invariavelmente, Quest Beast é um problema. Então a gente tem que ter Lavacoil no side para poder tirar ela da sua frente de vez, né? E às vezes, o cara vai usar Veil of Alton, e aí a Lavacoil não toma, né? Porque a Veil of Alton protege de mágica preta ou azul, né? E aí é bom por conta disso dela ser vermelha. Witch's Vengeance, cara, essa carta tá sendo trademark aqui dos nossos últimos decks do canal. Eu uso bastante. Por que eu uso muito essa carta? O motivo é muito simples. Eu preciso da -3/-3, que é o número chave. Resistência 3 é o número chave para matar muita coisa, inclusive desses decks malditos de Oco e de Nissa. Com -3/-3, você mata os terrenos, mesmo que a Nissa tenha botado o fator de indestrutibilidade neles. Tá? Porque não adianta. -3/-3 vai pro grave de qualquer jeito. Fora que você também mata as Paradise Druid, mesmo que eles estejam em pé com X-Proof. Isso é muita vantagem. Mais 2 Ungrafted Rampage para você ter 4 para lhe dar mais ainda, mais opção para você matar Planeswalker. E o segundo, Tibalt Rakish Instigator, para você segurar ainda mais a vida do seu oponente. Tá, gente? Então é isso aí. Vocês olharem a lista, olha pra minha cara. Linda, só que não, né? Enfim. É um formato que tá complicado, a gente tá tendo que montar decks focando nessas estratégias que usam Oco e Nissa, tá? É uma coisa que a galera deu muito feedback, inclusive no último vídeo. Nossa, mais de 1.500 views, mais de 30 comentários. Tá muito boa a repercussão. Claro que nem todo mundo concorda com a minha opinião, nem, enfim, acho que isso aí é o de menos. Acho que tá aí pra gente debater. Eu, no caso, prefiro continuar batendo na tecla que essa carta tem que ser banida, e não sou só eu que acho, tipo assim, 100% dos pro players acham isso também. Então, tipo, não é porque eu tô concordando com eles por eles serem pro players, eu tô concordando com eles porque eu sei que a opinião deles tem mais peso do que a opinião de um jogador casual. Não quer dizer, ó, isso é outra coisa importante, não quer dizer que o cara é que não é profissional, que a opinião dele esteja errada. Muitas pessoas que um dia eram amadoras já venceram e se tornaram profissionais no futuro porque elas tiveram sempre fé naquilo, no potencial delas e na opinião delas. Então a gente tem que escutar todo mundo, mesmo que teoricamente essas pessoas tenham menos conhecimento do jogo, em tese, tá, do que um jogador profissional. Eu tenho o meu próprio, vamos dizer assim, estudo do jogo, eu fico todo dia pesquisando intensamente o jogo, e é claro que eu me dou valor na minha opinião quanto a isso, mas eu acho sempre importante eu também escutar aqueles que estão jogando constantemente no circuito profissional, porque eles têm muito a dizer isso. Por exemplo, no Modern, a opinião não é unânime com relação ao banimento do Oco, apenas no Standard que essa opinião é praticamente unânime, tá? Mas assim,
Não tem jeito, a Wizard não quis banir, a gente vai ter que lidar com a carta de alguma forma. Tem opções? Tem. Mas assim, a gente sabe que o verde, teoricamente, é uma cor que leva vantagem nesse metagame por conta de Eldraine, porque praticamente as cartas mais poderosas saíram na cor. E olha só, não é só o oco que é o problema desses decks. A Nissa é muito problemática, é muito difícil de lidar. A gente tem um deck, o verde, obviamente, tem muito ramps. E aí você ainda tem o Questing Beast, que é a sorte que é criatura lendária, mas ela é muito puxada, ela é muito forte. E como não se bastasse isso tudo, eles deram a melhor removal dos últimos tempos pro verde, que é uma carta que, ao meu ver, ainda tá muito underpriced, pelo menos aqui no Brasil, lá fora já não tá tanto assim, que é o Wicked Wolf. Cara, o Lobo Mau, meu amigo, é um inferno, né? O bicho é muito eficiente. Mas é isso aí. O que vocês acham? Concordam? Discordam? Davi tá falando groselha? Davi tá falando... É isso aí mesmo. Deixe a sua opinião. Não deixe de se inscrever no canal. Clica lá no sininho para receber as últimas notícias. Deixe o joinha aí para contribuir com o nosso, independente se você concorda ou não com o material que a gente postou, né? Para ajudar o canal a crescer e desenvolver ainda mais conteúdo ainda para a galera competitiva. É isso aí. Até a próxima.